Amigos do Curtindo Blumenau, estamos na segunda noite da 35ª Oktoberfest e hoje a gente veio fazer uma visita aqui muito especial. Olha só, cervejaria Antídoto, a Antídoto que está estreando na Oktoberfest esse ano. A gente vai conversar um pouquinho aqui com o Teco, que é o Fabiano. Fabiano, como é que é? Como é que está aí a estreia da Antídoto na Oktoberfest? Então, tá bem interessante, né? Ontem foi o primeiro dia, então a gente debutou ontem na Oktoberfest 2018. O movimento foi bem legal, o pessoal veio conhecer, a gente trouxe cervejas diferentes, então teve um movimento bem legal. E agora a gente espera hoje, quinta, sexta, sábado, final de semana, com certeza vai dar um movimento bem, bem interessante. A Antídoto tem um negócio muito legal, tá, que é... o lance da alquimia, né? Como é que o público tem visto essa coisa que vocês fazem, assim, tal, da alquimia? Então, a gente trouxe para a Oktoberfest, a gente sempre gosta de trazer novidades, gosta de fazer coisas diferentes, e esse ano a gente trouxe para a Oktober a alquimia, que é interessante por ser uma festa alemã, é algo que é feito na Alemanha. É uma base que é uma cerveja Berliner Weiss, na região de Berlim o pessoal toma, e eles tomam com xarope de frutas, e a gente trouxe para cá também xarope de frutas framboesa e xarope de menta. Então ele pode saborizar a cerveja na festa, além de outras cervejas tradicionais, como Pilsen, American Pale Ale, Witbier, enfim, então ele pode ter várias opções para ele beber aqui conosco. Falar um pouquinho de futuro, Teco. A Antídoto já tem algum novo projeto para pós-October? Então, a Antídoto é relativamente nova, ela tem um ano e meio de mercado, então ainda tá crescendo ainda, né? Ainda está desenvolvendo, mas com certeza depois da visibilidade da Oktoberfest, que é uma grande festa, uma das maiores do mundo, né? Então a gente tem certeza que novos projetos virão e a gente já está fazendo um planejamento aí para o futuro. Teco, parabéns, sucesso para vocês, tudo de bom. Obrigado aí, né, pela parceria, por sempre estar nos acompanhando, e venham tomar uma cerveja conosco. Obrigado. É isso aí, pessoal. Olha só, cervejaria Antídoto, aqui localizada no setor 1, do lado esquerdo do palco, né? Aqui onde tem a entrada, ó, do setor 2, as duas entradas do setor 2, a Antídoto está aqui, ó, bem no meio. Então, dá uma passadinha aqui, cerveja de altíssima qualidade, estreando na Oktoberfest 2018.